gente, tudo bom com vocês? Se vocês verem esse slime, gente, foi o que eu fiz, ó. Eu fiz esse slime. Gente, vocês verem, ela é um pouco grudenta, mas vale a pena, né, gente? Ó, que tamanho, que linda meu slime. Que tamanho lindo esse slime. Então, gente, já vai deixando seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Então, olha o tamanho dessa slime. Olha que top que eu fiz. Ela estica, gente. Ela também faz o cocôzinho, ó. Vocês verem, ela também faz o cocôzinho, não sei fazer direito. Ela não faz muito barulho, gente, mas vale a pena. Olha essa slime. Vocês verem o que eu não botei, que eu fiz com cola essa slime. Eu nunca tinha feito uma slime na minha vida. Gente, então se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Olha pra essa slime. Não parece uma slime, gente? Quer dizer, é uma slime. Ó, ela não faz muita bolha, né? Mas vale a pena. Gente, olha o tamanho desse slime, gente. Gente, olha pra isso. Vocês têm que ativar o sininho das notificações. Sabia, gente? Ó, gostaram da slime? Muito legal, ela tá grudenta um pouquinho. É porque ela não foi acostumada ainda a fazer esse tipo de slime. Foi esse vídeo. Tchau, se vocês gostaram do vídeo. Tchau. Tchau pra ele, slime. Assim aqui, Chico. Heloísa. Hã? Corta o vídeo, meu Deus. Corta. Meu Deus.